E aí pessoal, beleza? RimaSoloHD aqui com mais um vídeo. Se inscreva no canal, ative o sininho para receber todos os vídeos e todas as notificações. Obrigado a todos pelo apoio e pelo carinho, tamo junto, é nóis, falou! Eu não sei se você vai fazer isso. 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 Eu não sei se você vai
Eu mato esse branco no trio. É, eu asso esse frango no crio. Porque não importa onde você esteja, eu te bato em qualquer lugar do Brasil. É, ele queria vir para São Paulo. A situação aqui ficou barril, porque os moleque é caro. E quando chegou perto do cante, explodiu. Cala a boca, mano, eu faço improvisado. Você tá muito acelerado, você pisou no campeonato. Sabe muito bem, mano, que sua ideia é burra. Me bate em todo canto do Brasil, colei no teu estado e tu tomou surra. Eu tomei surra para o seu trio, mas acho que você esqueceu que quando você chamou pro X1, Dudu, Kant, você perdeu. Quer falar de qualquer lugar do Brasil, pelo amor, eu tô acelerado, eu não tiro o pé do acelerador. Cala a boca, o X1 nunca aconteceu, agora mano, pode pá. Então presta atenção, porque seu corpo agora já vai tombar. Sinceramente, meu mano, pode pá, truta que eu atinjo agora. Pra mim, Dudu, você fala demais, até hoje tá se garantindo com tua história. E o cara que só fala de aldeia, esse aqui é meu papel. Se queriam ver uma batalha de nível, tinha um Prado e um Neo. Mas já que não tem aqui, eu vou convidar, porque eu já expliquei. Eu falei para os caras que eu só faço história porque eu fiz tudo que eu falei. Ei, a batalha é contra mim, mano, você vai tomar um coro. Você quer ter relacionamento com o Prado? Vai lá e pede ele em namoro. Ei, caralho, eu tô na tua frente. Cantinho é competente, faz o verso bom, truta aí. Eu tenho maior consideração por você e sei que você é meu amigo. Prado, o Cante tá muito fraco, por favor, quer batalha comigo? Ah, vai tomar no seu cu, eu enfio vocês 3 de 10. Não importa se for no ES em São Paulo, eu posso fazer todo mês. Ei, vai batalhar com ele, até porque ele não tá pronto pra briga. Pelo que eu tô vendo, tem mais um espacinho na tua barriga. Ei, para com isso, eu te falei que ia tomar uma surra. Hip hop pra mim é compromisso. Obrigado a todos pelo apoio e pelo carinho, se inscreva no canal, ative o sininho para receber todos os vídeos e todas as notificações. Rumo aos 600 mil inscritos, rapaziada, RimaSoloHD aqui, tamo junto, é nóis.